Oi, sejam bem-vindos à rodada de conversa do projeto Intercâmbio Empório da Música. Bom, essa rodada foi realizada no dia 19 de março, uma semana após os shows presenciais do projeto. E na gravação, no registro, né, dessa rodada, as minhas falas não apareceram na gravação. Então, eu resolvi fazer algumas falas em off, para dar sequência ao diálogo da conversa e vocês terem noção do que foi discutido, do que foi conversado. Tá? De qualquer forma, sejam bem-vindos a essa rodada de conversa, que é a primeira de outras muitas que virão, né, para a gente lapidar esse projeto, não só esse projeto, mas outros projetos também de interesse da nossa música, dos... Eu acho legal, por exemplo, o Túlio é de uma geração, eu sou de outra, você é de outra. Então, cada um vê o mundo de um prisma diferente. Entendeu? Tem um monte de coisa que eu posso falar para o Túlio, um monte de coisa que eu tenho que aprender com ele do que está acontecendo agora, de como é que ele está vendo as coisas agora. A experiência que você tem de ter passado por uma época diferente dessa. Né? Eu acho que cabe demais para nós músicos aqui em Goiás uma discussão de... Assim, como é que a gente veio parar onde a gente está? Eu acho que isso é prioridade. Bom, o negócio é o seguinte, olha, Gilberto, eu vou adiantar a conversa, porque é tão legal isso que você está propondo. Eu vou adiantar, vou dar uma opinião lá na frente já, para falar para você o seguinte. A senha é: vamos para o interior fazer isso. Abandona Goiânia, esquece Goiânia, entendeu? Vamos para o interior, vamos para fora de Goiânia, porque Goiás não é só Goiânia. O problema da gente é que a gente não enxerga outro lugar a não ser Goiânia. A gente não depende de nada que não seja em Goiânia. E eu acho, sei lá, eu acho que o problema maior é esse. Acho que a única coisa que eu vejo é o seguinte: a gente foi formado como? Bom, primeiro foi um sistema de festival. Olha, ditadura, bota esses caras para ficar aí de festival em festival, eles ficam lá incutidos. Bicho, o pessoal começou a entrar para dentro do festival, fazer obra, e as obras foram melhorando, e a qualidade foi aumentando, e o pessoal foi gostando de falar. O que que os caras fizeram? Ó, corta esse negócio de festival. Bota uma lei aí para eles ficar com pires na mão, pedindo recurso para a gente para poder fazer as coisas. Mas e aí? Mas e aí eles vão fazer também? Fala, não, eles vão fazer, mas não tem como distribuir, não tem como divulgar, a gente não vai tocar o que eles fizeram, acabou. Então, assim, eu acho que a única saída nossa é sair de Goiânia, é ir para o interior, é fazer alguma coisa assim, entendeu? Unir uma força nesse estado. Porque quando você chega no interior, você chega lá, tem um pouquinho de gente também, super interessada, mas tem um respeito, um interesse por aquilo que vai ser apresentado muito maior, uma liturgia, que é coisa que faz bem demais para a arte da gente, que Goiânia não dá para a gente. Você pode fazer um baita de um show, as pessoas não estão nem aí. Entendeu? Ô Gustavo. Gustavo. Sim. Na verdade, já existem alguns projetos itinerários ou itinerantes, né? O Gilberto fez o palco, a gente fez o palco, eu me apresentei no palco em Barra do Garça, em Aragás. Gilberto é o cara mais poderoso nessa direção agora. É ele que tem mais experiência, condição e recurso. Você falou certo sobre a aceitação, entendeu? Viu? Aceitação é muito diferente, cara. É muito diferente a aceitação no interior do que aqui. Parece que eu sinto que é carência, sabe? Carência de arte mesmo. A gente mesmo, o defeito começa na gente. A gente só vive Goiânia. Se a gente estivesse em Minas, a gente ia conhecer 50 cidades, tocar. As pessoas tinham que conhecer a gente, porque Minas não é só Belo Horizonte, não. Você está no Paraná, é a mesma coisa e tal. O Rio de Janeiro tem essa coisa, né? É a capital também e tal. Mas São Paulo também já é diferenciado. Eu acho que a gente tinha que ter mais contato com esse interior. Um beijo, Nilton. Um beijo, Nonato. Boa tarde para vocês. O negócio é o seguinte, cara. Ô, rapaziada do bem, seus maravilhosos, né, cara?
Poxa, grande oportunidade de estar aqui próximo de vocês, nem que seja virtualmente assim, né? Mas foi um grande evento, né? Eu espero que ele perdure aí, né? E tenha outras edições. Foi muito legal mesmo, de verdade. E realmente, uma coisa que eu falei lá na nossa apresentação foi que vamos investir nos editais, porque realmente não tem outra chance para os músicos, né? Impressionante. A gente está vivendo uma situação. Poxa, você pode até falar, eu quero ir lá tocar no boteco para dar uma desenferrujada e tal, mas virou uma coisa meio fora da realidade, né? Ô Nonato, eu compreendo você, respeito a sua posição, mas eu acho o seguinte, que a maior ferramenta do músico é o trabalho dele, a criatividade dele, a vontade dele. E eu creio que a gente saiu de um sistema de festival que fomentava muita criatividade e a competição. Então tinha um lado, mas a competição ela era anulada pela amizade que se criava naquele ambiente. Que naquele momento não estava nem sendo tão enxergada essa amizade, foi enxergada depois. E depois a gente passou por um sistema, bicho, de lei, e que politizou os nossos artistas de uma certa forma, criou um pessoal que adora ficar com o pires na mão, não quer pensar, não quer ter opinião, não quer, Não, ó, bicho, fica calado e tal. Gustavo, pera só um Então aquilo pouquinho, não sei se foi bom, desculpa entendeu? Não interromper sei se. você. O que você certamente iria falar aí é correto. Não era disso que eu estava falando. Eu estava dizendo o seguinte, cara, que vislumbrando uma situação Sim. onde os músicos estão sem oportunidades, sabe? Então, por exemplo, com o advento da COVID, né? É até contraditório falar, mas acho que a COVID ajudou os músicos em termos, sabe, cara? Porque muita gente que não estava fazendo nada acabou fazendo alguma coisa, Só produzindo me lascou, viu, Nonato? Só e me usando lascou. essa criatividade que você falou aí, ó, sabe, cara? Muita gente conseguiu fazer isso. Eu digo até por mim mesmo, eu consegui gravar o disco do meu trio lá, né, que o Gilberto fez a direção executiva lá, por causa da lei, né, cara? Então, assim, é óbvio que tem os aproveitadores. Você está coberto de razão, cara, saca? Pô, eu já estou solando na intro, eu vou parar de falar. Mas Não, só é isso, gente. eu falo, se deixar eu falo mais que todo mundo, então eu sempre tenho que me cortar aí. Não. Eu quero, só para eu não perder o raciocínio, eu sei que eu vou falar demais, mas eu quero falar isso. Eu digo o seguinte, quando a gente tinha festivais, a gente tinha uma procura por qualidade muito grande dentro do trabalho. Hoje em dia, com essa questão de lei, eu vi nesses últimos 20 anos em Goiás o seguinte: as pessoas correndo atrás de aprovar um projeto, para depois que aprovar um projeto, falar assim: agora eu tenho que fazer um disco. Aonde que eu vou arrumar as músicas? Como é que vai ser isso? Então, assim, a qualidade das coisas, a pressa e a necessidade de viver aí nessa direção, tendo, produzir o trabalho é uma coisa super importante, sabe, Nonato? E ter uma lei é uma coisa positiva, importante, mas criou uma certa muleta na gente, a gente ficou das pessoas, porque a gente foi para perto da lei, que é uma coisa que é digna para todos vocês, para todo mundo. Não quero dizer que é indigno, mas e que a gente não precisava, que também a gente precisou mesmo e precisa mesmo. Mas tem um olhar mais amplo em cima disso, de que a gente perdeu um certo contato com a comunidade, justamente por isso que a gente parou de necessitar ter que ter contato muito grande mesmo para poder viver. Agora, a questão do bar. Eu acho que foi consequência mesmo. Acho que foi consequência. Já era para Goiânia vários dos grandes músicos que eu conheço serem donos dos grandes bares. Entendeu? Eu já passava da hora de um monte de gente aí já ter a estrutura sua toda. Porque, infelizmente, meus amigos, eu sinto dizer uma coisa: tá ruim, infelizmente, bicho, vai ficar pior. Então, assim, a gente tem que prever até isso, porque não vai ser Gustavinho, fácil melhorar. Entendeu? O Brasil não vai melhorar facilmente. Gustavo, partindo desse princípio que você falou da qualidade aí, existe Isso. uma coisa que é assim, né? Eu acho que o músico que se preza, ele procurou nas leis as qualidades, né? Não foi procurar repertório depois, porque tem muitos aproveitadores, como a gente Você sabe. não, Nilton. Você não, Nilton. Mas Não, você não, mas sabe que eu estou teve uma falando no galera geral. Não, eu estou grande. falando no geral, estou falando no geral. Geral. Então, existe isso também. Agora, se a gente fosse pensar, o ideal mesmo, para quem tem uma carreira, que gravou vários
discos e está pensando numa coisa nesse sentido, o boteco seria, para mim, eu penso, eu fiz muito boteco na minha vida, mas se eu pudesse não ter feito nenhum, eu não queria ter feito. Eu queria ter uma carreira mais de show, de palco, porque eu acho que é isso, aí que está a qualidade, aí que está o artista, entendeu? Porque é aí que você vai pegar uma veia legal de arte. Aí é arte. Boteco não é arte. Boteco é uma habilidade, uma bagagem. É uma bagagem que você vai pegar. Então, mas a arte, acho que a arte está, né, nas apresentações que você faz, que tenha um público que está ali para te ver. Né? Porque bar, o público não está nem aí para você também. Não. Você está lá, o cara está batendo lá. Blim, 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 ó, o salgado vai sair ali. Então, quer dizer, mas a gente fez e faz, né? Quando, porque precisa, né? Então, assim, eu acho que essa coisa das leis, com o afunilamento que nós tivemos através da pandemia, já vinha também pelo lado cultural muito sério que está acontecendo aqui, esse afunilamento, né, de espaço para nós, ele foi acontecendo cada vez maior. Então, a lei foi a corda que nós tivemos, né? Ela por mais que a gente possa ficar preso a ela, foi a corda que a gente teve para pegar. Não. Eu concordo. E essa coisa do interior, ela é muito importante. Eu e o Gilberto fizemos vários projetos no interior. Só que tem uma... Aí a consciência, não é? É do artista fazer projeto para ele sair. O artista tem que ter essa consciência de falar assim, cara, eu tenho que fazer um projeto para mostrar meu trabalho lá em Pirinópolis, lá em Corumbá, sei lá. Mas não é um ou dois. Eu acho que seria uma coisa... Por exemplo, a minha primeira crítica é o seguinte, a gente perdeu o festival, quando eu estava falando de qualidade, porque o festival, ele dava isso. Vocês dois, você e o Gilberto, foram um cara forjado no festival. Então, assim, isso é uma coisa que o Túlio não está tendo, que eu não tive. Então, isso aqui dá uma cancha para você, como compositor, como criador, como artista. Não, pensar, claro. Entendeu? Mas é que então, o tempo, né? É aquilo que você falou, os caras vieram e cortaram a coisa. Cortaram. Então, hoje, você, por exemplo, você faz um festival, a gente já tem festival que várias pessoas, até artistas aqui, tentaram fazer festivais pequenos. Sabe o que acontece? Não tem mais aquela coisa, cara, porque hoje é o seguinte, o cara tem Netflix, mudou tudo, o tipo de mídia. Então, assim, o cara não vai lá para ver um cara cantar num festival, ele vai ver um filme na Netflix, ele vai ver o Palmeiras e São Paulo na televisão. Então, assim, acontece que a gente agora tem que se readaptar para essa nova linguagem que está aí. Qual é a nova linguagem? É a linguagem do afastamento, por enquanto. Algumas coisas, igual o Gilberto explicou aí, vai ser presencial, né? E a gente ter essa consciência de cada um fazer projetos que não seja só realmente para abarcar Goiânia, porque, de repente, é uma classe inteira, a classe não, vamos falar, é a nossa categoria inteira. Se cada um fizer projeto para fora, aí isso começa a ficar itinerante, cara. Isso aí seria uma coisa muito bacana. Mas, e é difícil também quando uma pessoa faz, por exemplo, se o Gilberto pegar esse empório, ele tem outros que vai para a Barra do Garças e tal, Gilberto cansou de levar artista para fora que às vezes não tinha nem cantado lá em Mato Grosso. É engraçado isso, você está entendendo? Não, eu concordo. Só que o seguinte, quem está fazendo esse tipo de projeto é uma pessoa da Ascom. É o Gilberto. Não dá para um Gilberto abarcar, pegar uma categoria inteira para ele fazer. Primeiro porque a categoria... Muitos não pensam igual, a consciência não é a mesma, entendeu? Então, assim, quer dizer, a problemática, né? Nós temos também. Em tese, em teoria, é muito legal aqui, o que eu disse, mas na prática não é assim. A gente tem que colocar aqui são as problemáticas para ver se a gente tem as soluções, né, viáveis para que a gente tenha mais espaço cada vez mais. E principalmente dentro dos projetos. Eu acho que hoje a lei é a nossa corda, bicho. Sabe aquele negócio? Quem acredita em salvação, né? Então, assim, no momento, eu penso isso. Exatamente. E se a gente ficar sem? Morrendo? E se eles tirarem essa lei? A gente morre? Nós vamos ter que readaptar a outro modo. E assim vai. Não tem como.
E não vai nos dar mais força, vai nos tornar mais fortes também. Entendeu? Outra coisa, a gente sabe que as pessoas não querem ir para o teatro em Goiás, do mesmo jeito que elas não querem ir para a biblioteca. Entendeu? E não querem ir para sarau de poesia. Então, se a gente tem que fazer alguma coisa que realmente mude essa situação, é na rua. Eu acho que a competição traz o interesse do público. Então, os festivais são uma boa saída para a gente fazer uma coisa que, com a grana depende do governo, mas o produto que a gente cria e o barulho que a gente faz, talvez seja maior. Então, só dando uma explicada, eu fiquei sem áudio no, na rodada de conversa. Então, eu vou fazer alguns contrapontos aqui para vocês não ficarem perdidos. Na verdade, a minha fala se deu em função das várias ferramentas que a gente tem na mão e desse apoio, né? De que tudo é relativo a essa difusão, a essa criação, é importante. As leis são importantes, os bares são importantes. Tudo tem sua importância dentro daquilo que a gente pode alcançar. O que o Nonato disse é muito importante nesse atual momento e, na minha opinião, mesmo antes desse momento, as leis são importantíssimas. Elas são conquistas da classe artística. Então, ela está aí, a gente tem que saber usar de forma inteligente, como disse o Newton, a gente procurar projetos que a gente possa realmente difundir, que a gente possa criar, possa gravar álbuns, possa gravar vídeos, audiovisual, usar as mídias atuais, né? Que diversificaram muito, né? Antes a gente tinha o rádio, hoje não, a gente tem a internet, que também não é fácil, é muito difícil, né? Essas grandes plataformas, a gente tem dificuldade, sim, ainda, de divulgar nosso trabalho. Não, não digo que na mesma dimensão das antigas gravadoras. Mas é isso, a gente tem que usar da melhor forma possível, possível todos os canais. Eu tenho, Gilberto, muita utopia no meu pensamento. Eu sei. Não sei se ela dá certo ou não, mas eu penso assim, já tinha que ter juntado 20 músicos e montado um bar, para esse bar ser um posto de comando, ser um lugar para as pessoas estarem, seja uma forma diferente. Quer dizer, a gente só vai sair dessa hora que a gente tiver estrutura para a gente. Você mesmo, ao longo desse tempo todo, você foi o cara que mais criou estrutura. E isso deu em alguma coisa. Por quê? Porque você foi atrás dessa estrutura. Você não ficou só contando com a estrutura que o Estado dá. Então, hoje você tem um estúdio, você tem equipamentos, você tem condição de fazer muita coisa, você tem um teatro, você tem várias ferramentas. Então, eu acho assim, esse negócio do bar em Goiânia, por exemplo, não adianta, não. A gente vai ter que fazer um bar dos músicos. Vamos juntar os caras aqui. O bar não é para dar lucro, não. É para encher o saco da cidade. Bora, vamos pegar um lugar. Isso é utopia minha. Alguém vai falar assim, não, o Gustavo tá louco, ele tá pensando. Beleza, não tem problema. De repente, posso estar mesmo. Mas é assim. Gustavo, você já tomou seu Gardenal? Hoje? Meu Gardenal? Bicho, caras como eu e outros mais que tem aí, Gardenal não adianta mais, não. Ô, Gustavo, é só brincadeira, hein, bicho? Eu sei, Nilton. Então, assim, eu tenho muita utopia mesmo. E eu tenho que ser cortado as asas da minha utopia. Mas eu também não tenho vergonha dela, não. Eu gosto de ser utópico mesmo, porque também se tiver alguma coisa que possa gerar uma mudança revolucionária mesmo, é perto das utopias mesmo, não tem outra. Só queria falar sobre uma coisa do Empório que é legal para a gente corrigir novas edições, etc. e tal. Foi a questão da hora, sabe? Acho que foi uma coisa que prejudicou um pouco em relação a público. Muito no dia lá que eu estava fazendo, como foi o primeiro dia, como estava marcado às 19, aí foi ter para fazer reportagem, e a coisa atrasou e começou mais ou menos 15 para as 8, ou 20 para as 8, uma coisa assim. E muitas pessoas foram embora, porque achou assim, poxa, eu cheguei cedo, não fizeram e foram embora. Para quem chegou tarde,
Foi bom, mas a gente precisa de rever esse horário, né? Porque Goiânia também é aquela coisa. Não dá para o cara sair 6 horas e às vezes ele ir em casa, tomar banho e chegar às 7 horas para ver um show. Então, de repente, poderia ser 7h30, 8 horas. Isso depois vem um horário mais que dê um tempo para o cara ir em casa, tomar um banho para ir para o teatro. Eu acho que esse horário ele prejudicou um pouco a questão, pelo menos no dia que eu estava, não sei se isso aconteceu nos outros dias, no sentido das pessoas foram embora, muita gente que estava lá. Inclusive, tinha pessoas, minha família, a Zezé mesmo estava lá fora, viu muita gente embora. Falou, nossa, bem, foi várias gente embora, porque esperou em pé lá meia hora, né? Então, uma coisa que a gente também tem que respeitar o horário, procurar ter uma noção de respeitar esse horário. Apesar da televisão ter ido, se a televisão atrasou, é problema dela, né? A gente devia ter falado assim, não, peraí, então agora você vai fazer a reportagem depois. Eu sei que a gente precisa da televisão para divulgar o evento, tudo bem, mas a gente precisa, eu acho que o lance ao público aí é fundamental, né? É só isso, era só para complementar aí. Então, Nilton, é sempre bem-vindo à crítica, né? E o que acontece é o seguinte: o Empório é um festival de música, então, naturalmente, tem vários shows, mais do que o normal, né? Então, são 4 shows, né? A gente abriu para exposição mais cedo, depois a música instrumental e mais 3 shows. Então, tem essa. É um festival de médio porte, não é de grande porte, que tem vários palcos, né, o que acontece normalmente num grande festival. Mas a gente tem que estudar. E, além do que, a gente teve o problema de que o projeto estava no formato virtual. E, de última hora, a gente teve que correr para elaborar no formato presencial, pois o FAC não nos permitiu, apesar de que a gente já estava com toda a estrutura direcionada para isso, né? Mas vamos sim Gilberto, conversar. só aproveitar que vocês estão falando nisso, por isso que eu vou interromper. Sobre o formato, eu acho que isso foi pauta demais, de músicos que tocaram, músicos que assistiram e pessoas, né? No meu dia, o dia estava bastante cheio, muitos familiares foram e a bronca foi a mesma, vamos dizer assim. Eles acharam o show, minha mãe e meu pai, por exemplo, foram em 2 dias. Acharam um show cumprido, do total. Eu acho que, assim, o meu foram 4, se não me engano, e eu acho que isso é bom para a gente pensar em menos músicas num festival como esse. E sobre o que o Newton falou em relação a lugar, eu acho que a gente ainda está fazendo um show no, assim, no calor ainda, no resto do calor da pandemia, num lugar fechado. E com certeza muita gente teve músico que foi contemplado no edital e não foi tocar, com medo de pandemia. Então, assim, a gente tem que também abrir a cabeça para que no próximo evento, não, eu acho que não tem que ser só no teatro, pode ser também. Eu acho que pode ser num lugar aberto, pode ser num quintal, pode ser. Eu acho que a arte, eu escutei o Nilton falando sobre o bar, eu acho que a arte ela vai estar onde a gente estiver, sabe? Seja tocando as músicas que marcaram a gente, seja tocando as nossas músicas. Então, eu acho que sobre essas duas coisas, sobre o lugar, eu acho que se a gente fizer embasar o projeto, como ele já está embasado, para levar em outros lugares, vai acontecer. E acho que sobre o formato é legal a gente pensar no tempo. Então, eu concordo, né? Eu acho que a gente tem que abrir a cabeça, né, para outros locais. Só para esclarecer, inicialmente o projeto Empório ele estava previsto para o Jatobá, para o Centro Cultural. Só que a gente ficou sem condições de realizá-lo lá, por falta de estrutura, né, nessa pandemia. Então a gente perdeu essa possibilidade de fazer lá. Só que em relação a espaço, de certa forma, eu achei até melhor, porque o Teatro Goiânia é um super espaço, né? É um espaço que a gente abandonou já faz tempo, né? E seria interessante a gente resgatá-lo. Lógico que um festival, para você ficar sentado na poltrona, realmente 4 shows é muito, mas faz parte, né? Hoje você vai no festival de rock, ou que seja qualquer festival de rock, você tem
você fica 8 horas assistindo o show, né? Então, a gente tem que criar meios para a gente poder ocupar essa, né, entre um show e outro, tá, né, dar a opção da pessoa levantar. Tá, mas acho que foi tranquilo em relação a isso. Mas a gente tem procurado, sim, né, tem outros projetos que a gente faz ao ar livre, o Projeto Palco, o Quarto Crescente. Né, então, a gente tem essa experiência também. Eu acho que, no caso do Empório, pela correria e pela forma que ocorreram os fatos, da gente ter perdido a possibilidade de fazer virtual e que a gente já estava com toda essa estrutura montada para isso? Bom, olha só, eu acho do formato do festival, do meu ponto de vista, é o que melhor me agrada, sabe? Assim, o que mais me agrada é justamente porque a gente consegue fazer um trabalho ainda com um pouco das nossas características de fato, né? Assim, só para título de comparação, não dizendo que o Canto de Ouro não seja bacana, nada disso, eu acho bacana também. Mas o formato do Canto de Ouro é um formato ainda mais compactado, né, da onde junta-se 4, 5 músicos no mesmo palco ali, com a mesma banda, é muita responsabilidade com uma banda só, em pouco prazo, tirar um repertório tão vasto e tão diverso ao mesmo tempo. Então acaba que bota tudo dentro de uma mesma trincheira, vamos dizer assim, né? Ao ponto de vista aqui que o Empório deu essa condição para a gente levar o show que bem interessasse. Se eu quisesse, de repente, levar um voz, violão e uma percussão, estaria ótimo e tudo, tanto que Nilton fez guitarra e violão. E eu acho que é isso que é interessante, dar uma certa liberdade para o artista mostrar, de fato, aquilo que ele quer mostrar. Então, eu acho que nesse aspecto foi muito positivo e pronto. Agora, por outro lado também, que eu comentei com o Gilberto até no dia lá, né? Por exemplo, a passagem de som nossa lá foi tumultuadíssima, né? A gente não chegou, eu particularmente não cheguei a passar nenhuma música, né? Passei meia. O Gilberto falou, tá bom. E eu sou o tipo da pessoa assim, eu não gosto de criar transtorno em momento algum, até porque eu acho que tem momentos que se você polemizar demais, ao invés de ajudar, você está atrapalhando. Então, assim, eu vou do bom senso de que só fiz algumas sugestões para o Gilberto, falei, o som está rachando aqui, aí foi bom, porque quando voltamos para o show mesmo, foi uma surpresa, cara, que o som onde o Gilberto achou um milagreiro lá, que foi lá e botou a mão, assim, falou, faz o som ficar bom. E ficou, cara, porra, ficou uma sonzeira no palco, massa, a banda toda gostou, eu particularmente gostei muito. À frente eu não sei como dizer. Mas voltando nessa pauta, a sugestão que eu faria, Gilberto, até questão, vou abordar duas questões aí, tá? Primeiro, o Teatro Goiânia ainda é um teatro muito grande. Um projeto que está se iniciando. Então, você imagina se a gente joga... Imagina se a gente tem esse show que a gente fez dentro do Teatro do Sesc. Tinha lotado, até gente sentada no chão. E aí você fala, pô, foi foda o treino, lotou. Ou da UFG, do espaço UFG, enfim. Tá? Essa é uma questão a se pensar, para pensar assim, tem envergadura já para Teatro Goiânia ou não? Daqui 2 anos, 3 anos, de repente, Teatro Goiânia não comporta. E aí, massa. Né? Tá, esse é um ponto. Outro ponto, Gilberto, que eu sugeriria a você, também de questões que eu fiz muita crítica ao Canto de Ouro, principalmente ao Chafim e ao Brandão, de quando vocês lembram que o festival a gente fazia ensaios fora do teatro, né? Nós fazíamos 2 dias de ensaio e 3 dias de show. E acabava que a quinta era quase que um ensaião. Então, assim, a sugestão minha, Gilberto, é que de repente a gente consiga fazer uma passagem de som no próprio local, já com tudo arrumadinho, para inclusive passar-se iluminação também, tá? E aí seria o quê? Um dia mesmo de passagem de som para ajustar tudo, cara. Inclusive para vocês, sabe? Porque eu penso tanto que deve ser... Eu, particularmente, quando eu me encontro numa situação assim, cara, eu fico tão tenso que o prazer até do fazer, mesmo nos bastidores, acaba indo pro ralo, porque a tensão é tão grande que a gente fica na loucura ali, né? Então, a sugestão que eu daria é que, às vezes, tirar um dia antes para fazer tudo isso, o dia de passar de som, escalona a turma e tal... Fecha-se o teatro, passou luz, passou som, ajustou câmeras para vocês, no caso, está fazendo captação e tal, tudo arrumadinho. Se for o caso, só tira as câmeras dos pedestais e tal, mas está tudo presetado.
E aí, cara, no dia chega com, sabe, com tranquilidade para fazer, né? Então, eu acho que isso, Aí, inclusive. Tonzeira, Ah. isso aí que você está falando, aí eu vou replicar o que o Gilberto falou para mim. Isso é o. Eu acho que foi uma coisa que nós conseguimos executar muito bem, sabe? Fazer tudo acontecer no tempo que a gente chegava lá muitas vezes, a gente chegou 2, 4 horas antes de montar o som e a gente conseguiu passar luz. As passagens de som, querendo ou não, foram mais analógicas, né, Gilberto? Mais orgânicas, não teve salvo, não teve nada salvo, porque isso também abriria uma outra função, um outro trabalho, um novo, até um funcionário, talvez, para mexer com isso, enfim. Mas assim, eu acho que isso a gente conseguiu conduzir bem com o tempo que a gente tinha nesse empório. Eu pensei que não, eu cheguei a conversar com o Gilberto sobre isso. Falei, Gilberto, será que a gente não organiza uma sequência de passagens de som para todo mundo e tal? E acabou que foi bem. Eu acho que eu não senti, pelo menos eu, né? Em vocês mesmo, nos meus colegas, no Tonzeira, no, sabe, no show do Kleuber. Eu não senti que Pois é, vocês foram prejudicados nisso. Eu não senti, sabe? só um pouquinho. É porque você participou do elenco do dia 2. Então imagina-se que o dia 1, cara, é montar. Eu tenho a impressão que vocês foram para o teatro naquela mesma quinta-feira. Né? Então, assim, montar o desgaste de vocês já começou lá atrás, acordar cedo, carregar a caixa de som e tudo. Então, só corrigindo aí, o Túlio, ele participou de todo o processo, né, do Empório. Além de ele estar como músico, ele trabalhou comigo na equipe técnica, né, na parte de captação de vídeo. Então, ele viveu todos esses momentos, inclusive em cima do palco, né? Agora, em relação às suas colocações, lá atrás, as iniciais foram muito boas, né? Realmente o Empório deu essa possibilidade, trouxe essa possibilidade de você fazer o seu show da forma que você pretende ou pretendia, né? E inclusive a gente deu essa possibilidade. Pô, se quiser subir e achar que você tem competência para fazer um voz e violão, faça. Se você quiser levar um trio, né? Ou mais, né? O caso do Moisés levou uma super banda, né? Então basicamente é isso. É lógico que a gente está aqui para absorver todas essas colocações, essas correções, essas possibilidades de locais, né? Eu já disse lá atrás que a gente teve muito problema para realizar o projeto, inclusive na parte da estrutura, né? A parte estrutural do projeto, que a gente pretende corrigir mesmo, mas no geral foi muito importante a realização do projeto, né? A gente sentiu, no final do projeto, a gente se sentiu satisfeito com o evento, com o projeto em si, né? Até onde que ele pôde difundir nosso trabalho, divulgar nosso trabalho, né? E essas sugestões, né? Tanto suas como do Nilton Rabelo, do próprio Túlio, do Gustavo Ribeiro. A gente tem que absorver isso tudo e tirar o de melhor, né? Para a gente colocar nos projetos futuros. Só para dar sequência, eu penso que talvez a próxima edição, talvez já comporte o Teatro Goiânia, a gente pensando numa estratégia de mídia. Né? Assim, eu, particularmente, sou até péssimo com a mídia minha, pessoal. Né? Eu faço o melhor possível, mas assim, eu sei que ainda está muito aquém. Da minha própria, meu próprio trabalho, eu sei que sou um tanto quanto falho nesse ponto. Né? Mas eu acho que se a gente pensa isso um pouco antes e vai trabalhando, e talvez até pedir também, né, a divulgação via rádio e TVs e tal, e etc e tal, jornais impressos, também somar com mais toda essa esse artefato nós temos hoje, que cada um pode ser o próprio divulgador. Eu imagino que talvez a próxima edição até comporte no Teatro Goiânia. E particularmente também, eu gostei muito de estar fazendo esse show lá. E só para colocar para o Túlio, eu achei que foi, vocês conseguiram sim, tá? Em tempo, sim. A passar de som foi meio corrida, mas o resultado final foi ótimo. O show, não tem nada reclamado do som do meu show. Lá na frente eu não posso dizer nada, mas no sentido do palco eu adorei.
Mas eu estava pensando muito mais em vocês, na questão técnica, sabe? Vocês terem. Até falei para o Gilberto, pô, Gilberto, tem que curtir um pouco essa onda, né, cara? Você fica na pressão o tempo. É, então assim. E outra, Túlio, daquilo que você falou, eu poria sim, eu falei para o Gilberto, eu poria sim um técnico de som que dominasse a questão da salvação das cenas lá, sabe? Até para dar esse conforto para vocês tecnicamente e também para o artista saber se, pô, passei o som e vai ficar aquilo. Ótimo que, assim, eu tive uma surpresa positiva da passar do som, que foi horrível, para o som do show, que foi ótimo. Então, assim. Pois é. E em festival isso é muito passivo, né? Porque se não tem salva a cena e alguém vai lá antes de você e configura toda a coisa, depois até que o técnico acha o rumo da coisa. Mas, assim, honestamente, não estou sendo demagogo de forma alguma, adorei o som, foi, assim, uma surpresa. Então, assim, acho que está de parabéns, a gente só tem que mesmo tentar ver alguns pontinhos para somar. E eu tenho absoluta certeza, esse festival, nesse formato, agrada muito mais, tanto ao artista, que eu acho também, quanto ao público, que vem sonoridades diferentes, dá para ter um balanço diferente de um artista para outro, sabe? Não que um é melhor do que o outro, mas que o trabalho é diferente. Enquanto que o Canto de Ouro, ele meio que engessa um pouquinho, ele engessa, mas não desmerecendo. Eu adoro também o Canto de Ouro, é um outro formato, só estamos falando questão de formatos diferentes. Então, assim, fica aqui o meu agradecimento e o meu elogio Não. pelo trabalho. Valeu, Tonzeira. É isso aí mesmo, você tem Viu? razão. Eu entendi o que você quis dizer. Quem sabe no próximo a gente não consegue isso, né, Gilberto? É bom demais, você falou certo. Boa noite, gente. Todo mundo bem? Gilberto, é muito complicado para quem faz evento, como eu e como você, depois do evento acontecer, apontar as falhas, porque é a coisa mais fácil do mundo, né? Porque evento é evento, a gente conta com o imprevisto, a gente conta com o que não está no script. Sobre o Empório, cara, desse ano eu tenho muito mais a dizer, coisas legais, do que apontar defeitos, assim, ou falhas. É, diferente do que aconteceu no primeiro dia, no segundo dia aconteceu como um reloginho, né? Todo mundo fez o seu show com meia hora, todo mundo sabe que meia hora é o suficiente para o artista dar o seu recado. De 8 a 9 músicas, é muita coisa até. É, o som tava super legal. E, bom, eu tenho uma ideia do Empório que é lá de quando eu conheci, né? Sobre essa coisa da troca, do intercâmbio, do falar sobre música e tal. Senti um pouco essa ausência da cidade para o Empório, né? E senti também, algumas pessoas me falaram que não estava seguro de ir ao teatro ainda, por conta da pandemia. Tinha muita gente no teatro que não aguentou ficar lá dentro, porque como ele ficou muito tempo fechado, ele tá com ácaro no ar, né? Tá atacando a garganta das pessoas. É coisa que é do teatro, não é do festival. O que eu acho que deveria acontecer para um festival ser mais, chegar mais às pessoas, cara, contratar uma assessoria de comunicação, sabe? Pensar numa identidade visual que comunique também. Eu acho que, não desmerecendo quem fez, mas essa é uma ideia muito antiga já, ela não dialoga com o que está acontecendo de fato. E isso parece um detalhe pequeno, mas afasta muita gente, porque quem não se identifica visualmente não vai, né? E tendo essa possibilidade de chegar nos lugares, a gente sabe que chegar na imprensa também não é fácil, então o lance é contratar gente para fazer isso. E acho legal o que o Tonzeira falou de ter um técnico de som e deixar o Gilberto por conta
das coisas que têm que ser feitas de fato, né? Por exemplo, o caso do Monarco, que veio para Goiânia e não teve gente da produção para buscar ele na rodoviária, nem para levar, acho que é uma falha feia, porque o artista se sente não pertencente ao festival, porque ele não foi acolhido, né? Só corrigindo, eu fui buscá-lo, só que não deu certo por causa da 144. Pois é. Mas é uma coisa muito importante de pensar, porque, cara, eu já fiz evento de trazer artista grande também, e nossa, cara, tem gente que é mais enjoada ainda, né? Então, É. realmente, Então. eu aceito as críticas e vejo também como uma falha, mas. Como a gente teve muitos problemas, e inclusive naquele momento que eu Sim. poderia ter passado para outra pessoa para fazer essa função, mas como eu tinha descido ao centro para ver a questão do ECAD, que também foi nos visitar lá, e foi nós fomos notificados, eu estava com aquela pressão forte do teatro em relação até a possibilidade de não realização do projeto naquele dia por conta dessa notificação do ECAD É. e a administração do teatro Sim. nos pressionando para resolver. Então, assim, foi difícil, muito difícil. Então, continuo batendo naquela tecla de que a gente não estava previsto em realizar o projeto presencialmente. Tanto é que o pagamento do ECAD inicialmente estava previsto, né? No formato presencial, como ele passou com a possibilidade como a gente planejou em realizá-lo no formato virtual, saiu da planilha e a gente teve esse problema. Quando a gente retornou para o presencial, né, recebemos a visita do ECAD e a Sim. pressão do E as teatro. falhas que eu apontei aqui, que eu acho que elas foram reais, a gente pensa junto, sabe? Não é só apontar, não, é achar o caminho junto, porque a gente não está aqui só para apontar os defeitos. A gente que eu falo assim, a cidade tem obrigação com os eventos que nela acontecem, né? Então, é isso. Eu queria aproveitar os minutos restantes para saber o seguinte: se não há possibilidade da gente abrir uma outra reunião hoje ainda, ou se a gente remarcaria, porque a gente precisa gravar essa reunião que não está sendo gravada, né? Está gravando? Porque a gente vai ter que editar isso depois. E aí, em cima do que o Kleber falou. O que eu queria dizer é o seguinte: o Empório não é um projeto meu, do Gilberto, enfim. Foi um projeto que a gente começou na década de 80, trazendo Titãs, Sal Laranjeira e uma galera de Minas. E isso a gente retomou depois com o Gil no Ministério. A gente retomou, conseguiu fazer alguns, e depois a gente não teve mais perna para isso. Então, a ideia é, já que o sindicato agora, digamos assim, tomou frente da questão e apresentou o projeto, enfim, foi aprovado, etc., nós, eu e o Gilberto, pensamos o seguinte: vamos fazer porque a gente precisa preparar o próximo. Esse vamos fazer porque esse projeto é de 2017, foi aprovado em 2018. E a gente só recebeu a verba em 2022. Completamente defasado, porque os preços depois da pandemia foram absurdamente majorados. Todo mundo sabe disso. Preço de tudo. Passagem aérea, a gente teve que rebolar. As pousadas, etc. Então é o seguinte: não é um projeto meu e do Gilberto, é um projeto da categoria. Porque não interessa a mim e ao Gilberto ser dono disso. Eu particularmente, não tenho a menor intenção disso. Eu acho que a gente tem que, inclusive, aproveitar isso para trazer mais gente para o sindicato, para a gente se fortalecer dentro de uma entidade e produzir um evento grande, um evento nacional grande. A gente tem, através do Empório, essa possibilidade. E se mais pessoas se envolverem, não só eu, Gilberto e os nossos próximos, eu, inclusive, vou ficar muito feliz e passar o bastão. Não tenho nenhum apego a isso, viu? Era isso, se tiver alguma coisa. Mas está acabando, né? Então.
Foi muito bem colocado pelo Du Oliveira, essa questão de quem é o pai, quem é dono, quem é isso, quem é aquilo. Eu acho que o Empório e também outros projetos estão muito acima dessa pessoalidade, né? Essa coisa de dono, né? Inclusive, para a gente é até ruim, né, Du? Que a gente não pode nem participar como músico, né? Mas a gente tem outros, né? Mas é isso. Tem que ser colocado claramente, né, essa observação que o Du fez. Um projeto desse, a gente tem a possibilidade de troca. Apesar de não ter ninguém aqui de outro estado agora, no momento da nossa reunião, a gente pode marcar uma próxima e convidá-los, especificamente só para a gente ouvir deles, a experiência deles. Eu acho que o horário de sábado à noite é muito ruim, né, para músico, para se reunir e tal. Então, a gente vê com eles a possibilidade de uma participação deles, não só dos que vieram, mas de outros artistas nossos que a gente conhece, amigos nossos, próximos, para a gente organizar os próximos, o próximo Empório, né? E que mais cabeças estejam pensando e realizando também. Pode? Eu acho que a gente tem, inclusive, que ter, abraçando a experiência do pessoal do rock, que a gente tenha atividades durante todo o ano para culminar num evento maior durante o Empório. Rapidinho. Talvez nessa próxima reunião, vocês acham que seria interessante, de repente, a gente convidar pessoas de outros estados, outros músicos? Então, acabou de chegar o Maquele cá, né, que fez um belíssimo show no Empório, né, e pode falar um pouquinho para a gente sobre sua visão, né, sobre sua opinião em relação ao projeto. Está mudo ainda. Enquanto o Maquele não consegue falar, Gilberto, você acha que seria pertinente convidar músicos de outros estados? Eu tive uma experiência agora lá em Olinda, cara, e alguns contatos. Desculpa aí. Pessoal da Paraíba também. Tonzeira. Vamos chamar uma outra reunião agora? Para a gente aproveitar pelo menos uns 15 minutos. Essa já está acabando. Ok. Fecha aí. Só explicando rapidinho, a gente eu vou tá abrir outra aqui, porque a gente tem um tempo limite de uma hora e está vencendo esse tempo. Então a gente vai abrir uma outra sala, ok? Bom, eu vim aqui para ouvir vocês. Maquera, então eu vou só te passar um resumo que a gente conversou. Sim. Nessa uma hora aqui. A gente fez um resumo do festival, né? Uma variação rápida. As possibilidades de melhorar, a inclusão, o formato. Né? Então, basicamente, foi isso. Né? Uhum. A gente nem conseguiu ver desse âmbito aí. A gente colocou que o problema do festival teve alguns problemas em relação presencial e ao virtual, que era virtual, depois que você. Presencial, mais ou menos dentro do contexto. Uhum. E, inclusive, o Du sugeriu para uns 10, 15 dias a gente chamar para discussão, para a gente manter essa conversa, não só nessa independência do próprio Empório, né? Uhum. A gente um canal de comunicação entre a gente. Claro. Acho que, na verdade, o Fórum Nacional devia fazer, né, do pelo menos de 15 em 15 dias ou mensalmente, um encontro virtual, porque eu não sei se vocês viram agora esse encontro que aconteceu em Brasília, da Amazônia, foram os nossos antigos parceiros do Fora do Eixo, que hoje é Mídia Ninja, né? E eles continuaram essa articulação desde aquele momento que a gente se juntou ali nas câmaras setoriais, no Conselho Nacional de Cultura, e o fórum se desarticulou ali naquele momento, né? Os vários fóruns e as entidades, as cooperativas fecharam, as associações não conseguiram dar continuidade, e a gente está vivendo esse momento agora de falta de representatividade, né? Falta de entidades que sejam representativas. Aqui mesmo a gente está brigando com o fórum, o nosso fórum
da música, que é uma entidade da sociedade civil. A gente perdeu o programa, a gente tinha um programa de passagens para exportar a música. É um programa que mandou mais de 700 artistas para o mundo inteiro durante 10 anos. Maravilha. E a gente, com esse governo, o novo que entrou aqui, o Zema, a gente perdeu esse programa, a gente perdeu essa parceria com o governo do estado, porque era uma ação que a gente propunha e era feita em parceria. O governo transferia a grana e a gente executava o recurso, sabe? Através das entidades que eram ligadas ao fórum. E com esse governo de direita, que é um governo bolsonarista também, né? É um partido novo que se elegeu apoiado no governo Bolsonaro. Eles cortaram. Aliás, o Novo foi o único partido que votou contra a Lei Aldir Blanc, né? Foi o único partido que votou contra a Lei Aldir Blanc e contra a Lei Paulo Gustavo, que foi aprovada essa semana agora no Senado. Então a gente está com um governo que é inimigo da cultura, né? É um governo que se coloca, exatamente, já nasceu velho. É um governo que se coloca frontalmente contra a cultura. A gente, inclusive, tem uma conversa com esse governo que a gente vem tentando estabelecer desde o ano passado, mas aí mudou o secretário de cultura, teve várias mudanças dentro do governo, para retomar o programa, que a gente acredita que esse programa é um programa de Estado, né? Não é um programa de governo. É tanto que ele começou no governo do PSDB, do Aécio Neves ainda, depois ele passou para o governo do Anastasia, depois passou do governo PSDB para o governo do PT, embora hoje PT e PSDB estejam namorando, mas eles sempre foram antípodas, né? E é um programa que passou pelo governo PSDB, pelo governo PT, e o Novo acabou com ele. Mas a gente tem uma pressão muito grande, porque muitos artistas foram beneficiados, né? Várias gerações de artistas. Ele durou de 2008 até 2014, com um programa gestado pela sociedade civil, e depois mais 4 anos que o governo assumiu ele sem a participação da sociedade civil, e a partir da gestão do novo, o programa foi simplesmente descontinuado. E era um programa que dava muita força para a gente viabilizar as carreiras fora daqui, né? Que é importante para todo músico viajar. A gente teve vários músicos que estabeleceram carreiras na Europa a partir desse programa, porque conseguia as passagens e aí a gente tinha participação nas feiras. O Du conhece um pouco dessa ideia. Mas, enfim, a gente perdeu muita força também porque o nacional perdeu força. A gente perdeu força porque acabou tudo, né? Depois do final do governo do Gil, quando o Juca assumiu, e ali quando a Dilma assumiu e colocou a Ana de Holanda, a coisa começou a desandar, né? E desde então a gente não conseguiu mais se articular. E eu acho importante a gente começar a articular agora. Eu estava falando isso pro Du lá em Goiânia, porque o Lula vai voltar, né? E com a volta do Lula, espera-se que ele volte, né? A gente está torcendo para isso. A gente tem que estar preparado para retomar essas políticas públicas. Eu acho que é o momento. Vamos cuidar, hein, Maquete? Vamos cuidar, hein, cara? Não, não, a gente continua na batalha, assim. Eu queria que a gente tivesse uma vitória acachapante no primeiro turno, mas eu já não, já estou começando a desconfiar da possibilidade de acontecer isso no primeiro turno. Mas, enfim, eu acho que vai ser de qualquer forma muito difícil. É um governo do Lula que eu acho que a gente tem que retomar aquela ideia original lá dos primeiros anos, do primeiro mandato, né? Organizar a sociedade, da gente se realinhar e de ter de novo uma movimentação da classe no sentido de se organizar novamente. Claro que é um outro momento, né? Naquele momento, por exemplo, achou que uma das forças cooperativas, as cooperativas todas de música fecharam, faliram, porque o MEI acabou com as cooperativas, porque a principal função da cooperativa era viabilizar as carreiras através
das notas, né, que a cooperativa podia fornecer a um preço bem mais razoável e sem ficar na mão dos atravessadores de mercado. Com a implementação do MEI e com a sobretaxa, os impostos das cooperativas, todas as cooperativas tiveram que fechar. Elas não conseguiram se manter. E com isso, outras entidades também foram perdendo força. As entidades que eram da música acabaram migrando. O Fora do Eixo, que apesar de ser uma entidade, de certa forma, que sempre foi inimiga nossa, assim, mas que estava ali na batalha também, eles migraram da música para comunicação, para publicidade, né? Viraram mídia ninja e conseguiram sobreviver muito bem e também entraram em todos os governos, porque eles têm essa pegada política, né? A gente também sempre teve, mas a gente nunca teve essa pegada, embora o Du, por exemplo, seja do PCdoB e outros integrantes do fórum também fossem filiados, mas a gente teve essa entrada nos governos, né? Que talvez tenha sido uma força nossa também, não ter participar da composição de governos. E a gente tinha bons quadros naquele momento, né? Pensando aqui o Adriano em Pernambuco, o Theo em Curitiba, o André, o nosso amigo lá do Sul. E a gente tinha quadros que poderiam ter participado da política. Naquele momento, convidaram aqui para entrar no Muitas, naquela primeira formação que elegeu Áurea Carolina, que é hoje é deputada federal, e vieram me procurar, mas enfim, eu não tenho essa pretensão, nunca tive essa intenção de entrar na vida política dessa forma. Eu sempre atuei na perspectiva da sociedade civil mesmo, mas eu acho que a gente tinha quadros ali para compor e para fortalecer, né? E enfim. Eu acho que agora é terra arrasada, a gente vai ter que reconstruir o país e a cultura, né? Depois desses anos de governo Bolsonaro. E acho que a gente tem que começar a articular agora. Eu estava falando isso com o Du e conversei com algumas outras pessoas também. O Lula vai voltar e a gente tem que estar pronto para compor com esse governo, né? Não no sentido de passar a mão na cabeça, porque a gente sempre foi crítico, sempre foi duro, sempre questionou, sempre cobrou muito. Mas eu acho que a gente tem que estar pronto para reconstruir esse ambiente, né, de política pública para a cultura. E eu acho que essa iniciativa de vocês aí do Empório e outras iniciativas que a gente pode contar com elas pelo Brasil. Aqui a gente faz a Feira da Música também, o Theo em Curitiba também faz, são todas pessoas ligadas ao fórum que têm essa afinidade com a gente, né? Que são autoprodutores, que são como o Gilberto, que são compositores, que tocam, que também vão lá para a mesa de som, operam a mesa de som, que vão para a planilha e fazem o projeto e prestam conta, e enfim. Bate cabeça, correndo para cabeceada. Exatamente. Todo mundo está nessa mesma pegada aí. E eu acho que a gente tem que estar pronto para essa retomada. E eu acho que seria bom a gente estar organizado para isso. Então, Maquele, é bom a gente se juntar para a espécie tua, sempre dúvida, sempre envolvido nesses movimentos, a gente tentar restabelecer ou iniciar novamente. Né? O que você falou que já não tem mais nada. Tem praticamente tudo produzido. Do você, eu, através do grupo, a gente está instigando os participantes para a gente retomar esse diálogo Sim. primeiramente, né? Depois buscar outros caminhos. Sim, sem dúvida. Eu acho que é a única saída que a gente tem. É essa. Inclusive, Maquete, no encerramento da reunião, né, da primeira aqui, justamente buscando esse nosso encontro constantemente. Né? A gente estava até definindo ideias que a gente buscar essa conversa novamente, pode trazer as pessoas que eram do fórum, que lá no grupo, no WhatsApp, né, e trazer outras conversa. Eu acho que é fundamental, e assim, a gente sabe que não é fácil, né? A gente sabe
que é difícil trazer a galera para o debate. Mas a gente tem aí uns dados assim, né, que vão começar a fazer diferença. Esse é um ano eleitoral. O Lula é o candidato favorito nas pesquisas. A gente tem aí uma coisa que mobilizou muito aqui, imagino que vocês também, foi a aprovação da Aldir Blanc, porque o fórum se reconstruiu, por incrível que pareça, por causa da Aldir Blanc. E não por causa necessariamente do que ela gerou, mas porque as pessoas não entendiam o que, que era a lei Aldir Blanc. A gente criou, retomou o fórum, por incrível que pareça, que ele tinha 20 pessoas, 30 pessoas. Hoje a gente tem 250 pessoas no grupo, com gente numa fila de espera, porque a gente não foi por Telegram, então é o limite do WhatsApp. Por quê? E tem uma fila grande de espera, porque as pessoas queriam saber como é que funcionava, como que... É aquela coisa que o Janone faz isso, né? Ele fez isso com a carreira dele política agora, foi exatamente em cima disso. Explicar para as pessoas como que elas acessam os benefícios. E no fundo a política pública é essa, é a gente dar os caminhos para as pessoas acessarem e elas acessando, elas vão cobrar mais, né? Então, a gente conseguiu retomar o fórum aqui, por incrível que pareça, dando orientações para as pessoas sobre Aldir Blanc, informando, olha, é assim, o edital funciona desse jeito, para cada tem que ser assim, não pode... E a gente estava numa interlocução direta, imagino que vocês tenham, com o poder público. Então, por exemplo, Aldir Blanc aqui, a gente conseguiu gravação de CD. Não tinha gravação de CD nas propostas originais. Era só bolsa de live de 5 mil. Então, live tá todo mundo, daqui a pouco vai estar cansado, vai estar saturado. Não resolve, 5 mil reais não vai resolver. Aí a gente conseguiu aprovar de blank estadual, um projeto de 35 mil para finalização de CD e um projeto de 80 mil para realização de festival. Isso foi proposta nossa, lista de propostas, e falou. E olha que curioso, foi pouca grana para a gente teve, eu acho que, eu não me lembro qual valor que a gente teve, mas dos valores que a gente tinha, a maior quase ia ser colocado em bolsa. E a gente falou, não, vamos reservar parte aqui para gravação de CD e outra para festivais. E aí, no final, o número de bolsas não teve excedente. Contemplou todo mundo que entrou com proposta de 5 mil. De CD e de festival foram as inscritas, as que tiveram mais inscrição. Teve 10 vezes o número de inscrição. Aí eles começaram a perceber que o que a gente precisa, a gente sabe do nosso setor, a gente sabe as demandas. Falaram, ah, não, porque ninguém faz mais CD. Como assim ninguém faz mais CD? O CD que viabiliza para a gente os shows, eles é que são o nosso principal produto para trabalhar, né? Aí a gente dividiu entre um CD fechado, independente de ser físico ou virtual, e os singles. É, a gente tem chamado de álbum, né? É, o álbum. Aí a gente conseguiu viabilizar, acho que foram 70 álbuns, se eu não me engano, de 35 mil, mais 40 singles e 30 festivais, 30 e poucos festivais. E isso tudo foi uma articulação nossa com o poder público, porque a gente tem essa interlocução, né? Durante esses anos todos, a gente conseguiu estabelecer a relação com o poder, mesmo sendo... É até curioso, porque, por exemplo... A diretora da Fundação Cláudio Salgado aqui, que é a principal entidade artística que é ligada ao Estado, mas é uma fundação que pega o Palácio das Artes, que é o teatro, né? O teatro mais nobre aqui, maior também, de dança do Palácio das Artes, a Orquestra Sinfônica, a Escola de Música, a Galeria de Artes, enfim... E, por um acaso, a presidente da fundação é secretária de cultura.
gente brigou muito com ela no Conselho Estadual, porque eu fui do Conselho Estadual, e a gente discutiu muito e criticou ela muito. Quando nós fomos procurar ela na fundação, eu falei, galera, eu não sei se a Eliane vai receber a gente bem, porque a gente bateu muito nela no Consec. E quando a gente chegou lá, ela recebeu a gente de braços abertos, porque a primeira coisa que ela falou foi assim, eu tinha muita raiva de vocês, mas quando entrou o outro governo e eu vi que vocês continuavam batendo nele igual vocês batiam na gente, aí eu vi que não era pessoal. E a gente é sociedade civil, não é pessoal. Não é pessoal. Só que a gente é sociedade civil. Quem entrar lá vai tomar porrada. Nós estamos aqui há 20 anos. Os caras passam lá e se sucedem e a gente continua aqui. E aí a gente ficou amigo. E, enfim, e a Fundação Clóvis Salgado foi a responsável pelos editais de música. Então a gente pautou eles, sabe? Tudo que eles precisavam para os editais de música, eles mandavam para a gente. Eles mandavam a minuta do edital para a gente. Aí mandava a minuta e tinha lá, por exemplo, o álbum com 45 minutos. A gente falou: ó, ninguém faz mais álbum com 45 minutos. Não, não existe isso, sabe? Ou eles mandavam uma proposta de cessão de direito autoral, aquelas sessões que você cede a sua música eternamente. Falou: ó, isso não existe, isso aqui é constitucional, qualquer advogado vai vetar isso. Então a gente orientou eles e foi uma parceria ótima, porque a gente conseguiu contemplar muito mais gente. E eles perceberam depois que a gente tinha razão, porque eles deram os álbuns e os festivais meio assim, agora tem que ser uma coisa emergencial, vamos dar live, 5 mil para todo mundo. E a gente falou: não, a galera quer uma coisa que dê sustentabilidade para a carreira. Não adianta, eu faço uma live e recebo 5 mil e o mês que vem, né? Então a gente conseguiu viabilizar isso e foi uma articulação feita pelo fórum. Por isso, o fórum do ano passado para cá saltou de 20 e poucas pessoas que eram os resistentes, como vocês, né, aqui, para 250 e tantos. E a gente consegue hoje reunir 50 pessoas presencialmente para discutir política pública, porque, inclusive, vai ter aí de novo Aldir Blanc, Paulo Gustavo e, enfim. A gente tem a gente tem um outro fórum permanente, não é específico da música, inclusive participa eu e duas, você participou do fórum permanente, ele abrange né, todas as áreas de cultura. Mais ou menos que patamar. Não é esperado, tem 200, 250, no máximo, né? E tem gente para aprender. Mas específico da música a gente não tem. A gente até tentou, mas Na verdade, a gente não a gente está discutindo o fórum da tem conseguido vitórias conforme a gente tem. Fundação. A gente não está discutindo o fórum da Fundação. Na verdade, a gente achou que era melhor ter um debate de toda a área de cultura, e quando surgiram questões específicas, aí a gente especificamente porque como era um permanente de cultura, a gente mobilizou para as causas específicas. Então, assim, as causas do teatro, a gente junta, a gente vai lá para o palácio, a gente vai fazer som lá, a gente vai fazer o pessoal em cima. Então, uma coisa ainda mais fiscal. Mas, de forma, é um ajudando o outro. É, cada um tem o seu arranjo, né? Cada estado consegue se arranjar da melhor forma, né? E por incrível que pareça, do governo do Bacalhau, muito por conta da resistência da lei, a gente tem conseguido receber os projetos do Fundo de Apoio à Cultura, e fez. Então, projetos 14, 15, 17, 18, ele deu uma.
E retornou no 2020, o único edital que foi de espaço. Então a grande é que o governo e a prefeitura estão se baseando muito na vida e não no fundo no municipal e no Paulo. Eles estão meio que lança um alguma coisa assim. A prefeitura mandado normalmente. Mas o Estado está. Então, esse é um problema. A gente tem muitos problemas pela frente, mas você não acha, Du, que é o momento da gente começar essa articulação aí para... Porque você sabe que é fácil, fora do Eixos e outros grupos, entrarem para dentro do governo Lula e lotearem lá tudo, né? Não, eles já estão nesse movimento. Claro. Agora a gente tem que fazer o nosso movimento também. O áudio está embolado um pouco. Eu não sei como resolver. Já tentei aqui. Não consigo. Vamos marcar essa reunião. Vamos fechar e marcar uma. Daqui uns 10 dias, a gente articula. Onde que abre o grupo lá? Fora, a gente começa a fazer lá. Sim, eu acho necessário. Bora lá. Está difícil, eu não consegui. Eu entendi o que o Marquete falou, mas ele não falou uma palavra. O meu som está dando para entender aí, Gilberto, tá claro? Entendi tudo que você falou, Marquete. Tudo. Algumas vezes deu uma engasgadinha, mas entendi tudo que você falou. Não, entendi. Ficamos assim, então? Beleza. Prazer falar com vocês. Valeu demais, Marquete. Vamos. Beleza. Falou. Galera. Abraço a todos. Valeu, Dozeira. Valeu, Du. Até a próxima.